Sexta em Nação. Continuamos a te contar a história do povo negro no centro da capital gaúcha, através do Museu de Percurso do Negro de Porto Alegre. O mercado público, ele é mais do que um lugar econômico, social, em que as pessoas se encontram, vão ali para fazer compras. Um marco religioso que não sei se no Brasil existe igual. Muito da vida da comunidade negra aconteceu nesta região. Nação, sexta, 10 da noite.